Olá a todos, pessoal. Eu sou Beatriz, da equipe de comunicação da Busca Ativa Escolar, e estou aqui hoje com vocês para falar sobre a nova Lei Geral de Proteção de Dados. Para isso, eu convidei então Mariana Patané, advogada especializada sobre essa nova lei. Mariana, bem-vinda. Muito obrigada. É um prazer estar aqui com vocês para sanar eventuais dúvidas. Mariana, para começar, o que é a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais e qual a sua importância? O que que mudou com essa nova lei? Tá. Bom, a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, ela é muito importante pelo seguinte: ela protege os dados do indivíduo, os dados da pessoa física, né? Então, todos aqueles dados que nos identificam, como nome, RG, CPF, ou que tem capacidade de nos identificar, então, profissão, características físicas, né? Dados que quando são unidos, né? Tem capacidade de identificar, de chegar num indivíduo, são protegidos por essa lei. Ela foi criada por uma necessidade de devolver aos titulares o controle desses dados pessoais, né? Porque quantas vezes nós já não preenchemos cadastros ou fizemos alguma compra em uma loja e os nossos dados foram parar em outras empresas, né? Empresas que às vezes não tinham nem nada a ver com aquela primeira compra, com aquele primeiro cadastro, coisas que nós não tínhamos, né, não temos nem ideia. Então, a lei veio para regular essa questão, né, para obrigar as empresas, as entidades, as instituições, os órgãos públicos a tomarem medidas para resguardar e proteger os dados pessoais dos titulares, que somos todos nós, né, cada um de nós aqui somos protegidos por essa nova legislação. Obrigada, Mariana. E quais que são os principais impactos na rotina de cada indivíduo e nas instituições públicas e privadas após a aprovação dessa lei? Bom, para as instituições públicas e privadas, né, acho que tem alguns pontos importantes aí. O primeiro é o seguinte: as empresas privadas, as instituições públicas, os órgãos precisam informar os titulares como os dados deles são tratados, né? Então, quando a gente fala em tratamento de dados pessoais, significa qualquer coisa que possa ser feita com os dados, armazenamento, exclusão, transferência, mero acesso, né? Então, a lei, ela usa um único termo para tratar tudo aquilo, né? Para englobar tudo aquilo que pode ser feito com os dados pessoais. Então, acho que o primeiro grande impacto é que todas as instituições, todas as empresas precisam informar aos titulares como os dados deles são tratados, quais dados são coletados, para quais finalidades, como que esses dados são compartilhados, né? O tempo de armazenamento desses dados. Então, esse é o primeiro impacto. O segundo impacto é que aqui no Brasil a gente tem uma política de retenção de dados. Então a gente vai armazenando, né? Ai, vai que um dia eu preciso, né? Vai que um dia eu tenha que acessar isso novamente. E a lei diz que quando é fim do uso desse dado, né, ou a necessidade de armazenamento desses dados pessoais em decorrência de algum prazo legal, eles devem ser descartados. Então, se antes nós tínhamos uma política de retenção, agora a gente tem uma política de descarte. Então, é uma grande mudança aí no modus operandi, na cultura das empresas, das instituições, que vão ter que começar a fazer uma limpeza aí mesmo no, nos arquivos físicos, né, e digitais, porque a lei abrange tanto meio digital, online ou offline, como também vai ter que instituir políticas de descarte para daqui para frente possa ser feito esse filtro, né, do que estamos usando, do que precisamos guardar para prazo legal. E o terceiro é observar sempre os direitos do titular. Então, o titular poderá entrar em contato para solicitar alguma retificação, alguma informação sobre o tratamento desses dados, né? Então, para as instituições públicas e privadas, acho que são esses grandes três impactos. Tem muitas outras coisas, mas aí as três principais mudanças, acho mais fortes, seriam essas. E para o lado do titular, ele passa a ter aí condições de rastrear os dados pessoais dele. Então, como esses dados chegaram até determinada empresa, quais são os dados que uma empresa, uma instituição pública tem
em poder, né? Pode solicitar a retificação desses dados, a portabilidade desses dados. Então, acho que para o titular é essa possibilidade que a lei traz de realizar mesmo esse rastreamento, né? Do que está sendo feito, de como esses dados foram coletados, para onde eles estão indo. Eu acho muito importante para os titulares dos dados pessoais essa retomada de controle. Bom, e no caso da estratégia busca ativa escolar, quais foram as principais alterações implementadas? Bom, para a busca ativa escolar, assim como para todas as outras plataformas, né, todo mundo começou a ter que olhar para a parte de segurança da informação, para ver se os dados realmente estavam aí, estão sendo protegidos adequadamente, né? E juridicamente regular algumas questões como publicar um aviso de privacidade justamente para informar os titulares, né, especialmente os usuários da plataforma, de como os dados pessoais deles estão sendo tratados, regular as responsabilidades tanto do município, do estado, quanto da plataforma para a proteção desses dados pessoais, né, e estipular os prazos de descarte aplicáveis, tomar as medidas necessárias para resguardar esses dados da melhor maneira possível. Então, por exemplo, restringir acesso, criar senha mais forte, realmente dispensar os usuários que não estão mais utilizando a plataforma, né? Então, nós tomamos uma série de medidas jurídicas para cumprir os requisitos da lei, mas, por outro lado, também tem a parte técnica de tecnologia, de segurança da informação, que trabalhou paralelamente. Desculpa. Mariana, e por que que é necessário, então, ter um aviso de privacidade e um termo de compromisso de privacidade e proteção de dados pessoais? Então, o aviso de privacidade, né, ele serve para cumprir uma das disposições da lei que diz basicamente o seguinte: olha, os usuários, eles precisam saber como os dados deles são tratados, né, que é a obrigação de transparência, que é aquela história de como os dados são coletados, quais dados são coletados, o que é feito, com quem é compartilhado, como esses dados são descartados. Então, para cumprir essa obrigação de transparência, a gente tem esse aviso de privacidade ali para que os usuários da plataforma possam ter aí acesso, né, de como é feito todo esse tratamento, conscientização também das questões de privacidade. Tem ali um canal de comunicação que os usuários podem entrar em contato, que é informado nesse aviso de privacidade. É através desse canal de comunicação que o titular consegue exercer alguns dos direitos dele, né, como, por exemplo, saber quais dados são realmente tratados ou que dados a plataforma de fato tem acesso dele. E o termo de adesão, ele é mais específico, né? É para regular as responsabilidades tanto da plataforma quanto da prefeitura no tocante às responsabilidades de cada uma delas para a proteção dos dados pessoais. Então, a prefeitura se compromete a fornecer uma base lícita, uma base legítima para o busca ativo escolar, e o busca ativo escolar se compromete a cuidar e proteger essa base. Então, na prática, é uma segurança jurídica, tanto para a busca ativa escolar, quanto para as prefeituras e estados que usam, né, aí da plataforma. Então, com essa adoção do novo aviso de privacidade para usuários e do novo termo de adesão e compromisso de privacidade de dados para municípios e estados, a busca ativa escolar conseguiu se adequar à nova legislação? Não só com esses documentos, né? Esses documentos aí são os externos, né? Os que as pessoas têm acesso, que elas conseguem ver, mas foram tomadas inúmeras outras medidas no âmbito do busca ativa escolar para caminhar para esse cumprimento à LGPD, né? Então, por exemplo, a adoção de uma política de descarte de dados, para a gente controlar aí quando determinados dados precisam, de fato, ser excluídos da plataforma. Existe uma política interna para o pessoal que gerencia o busca ativa escolar, com premissas, diretrizes, né, para cumprir aí as questões de privacidade dos dados de todos os titulares que estão na plataforma. Então, tivemos esses documentos e alguns outros para aí caminhar para a adequação da busca ativa escolar.
E por que que os nossos usuários, né, os usuários da busca ativa escolar, precisam concordar com o envio de dados para o exterior? Do que se trata esse envio? Na verdade, assim, é importante deixar muito claro que não é que o Busca Ativa Escolar vai coletar esses dados e enviar isso para alguma empresa ou para algum político fora do Brasil, né? Mas a gente sabe que a Busca Ativa Escolar se vale de nuvens para armazenar esses dados pessoais, né, para realizar os backups, e muitas vezes essas nuvens estão hospedadas fora do Brasil. Né? E aí, o que acontece? A lei trouxe uma série de disposições para, não vou dizer restringir, mas para regulamentar essa questão da transferência internacional. Né? Só que muitas dessas disposições ainda dependem de algumas especificações que serão dadas pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados. E uma das disposições, né, que não precisa de regulamentação, que já garante que essa transferência internacional pode ser feita, é quando o titular, né, o usuário da plataforma autoriza a transferência para outro país, mas tão somente para essa finalidade de armazenamento dos dados em nuvens fora do Brasil. E o que acontece se um município ou um estado não aceitar o novo termo de compromisso de privacidade de dados da nossa plataforma? Olha, na prática, né, a lei não diz assim, os estados e municípios têm que assinar o termo de adesão, né? Mas todo mundo precisa se responsabilizar. A partir do momento que um estado ou um município se recusa a assinar esse termo de adesão, a gente não consegue garantir aquela segurança jurídica que falávamos no início, né? E se acontecer algum problema, tanto os dados dos titulares estarão aí expostos, né? Como a busca ativa escolar pode ter que assumir uma responsabilidade aí em razão de uma base de dados que foi fornecida de maneira ilícita, ilegítima, né? Uma base de dados contaminada. Então, é muito importante que todos assinem para dar segurança jurídica no tocante ao uso da plataforma, a proteção dos dados pessoais e, principalmente, a preservação dos direitos dos titulares. E quais são as sanções que a busca ativa escolar estará sujeita em caso de vazamento de dados? Não só de vazamento de dados, né, mas caso, por exemplo, a plataforma tenha um sequestro da base de dados ou uma exclusão indevida, né, algumas coisas que, qualquer coisa que prejudique aí potencialmente os direitos dos titulares de dados pessoais, podem ensejar uma penalidade, né, então pode ser uma multa que pode atingir aí até 25 milhões de reais, né, milhões de reais, a exclusão da base de dados da plataforma, a suspensão de uso da plataforma, que pode ser muito oneroso, né? Excluir os dados da busca ativa escolar seria algo trágico, né? Perderia-se todo um trabalho de anos, um trabalho social importantíssimo. Então, uma das penalidades é a exclusão da base, a multa pecuniária, a suspensão da base, a advertência, fora, além das penalidades que estão previstas ali na lei, né, se algum titular sentir que o seu direito foi lesado, poderia ingressar com uma ação indenizatória, algo do gênero. Então, no caso da busca ativa escolar, né, ao concordar com os novos termos, tanto os estados como municípios como usuários, eles estão assegurados por lei de que os dados estão seguros dentro da nossa plataforma? Estão assegurados por lei, né? E ainda que não existissem os documentos, vamos falar assim, dos titulares, né? Eles estariam resguardados de qualquer maneira, porque se houver aí uma infração à legislação, a busca ativa escolar ou até mesmo as próprias prefeituras e estados seriam penalizados. Então, o titular tá resguardado de qualquer maneira, mas mais resguardado ainda, numa situação muito mais confortável, né, muito mais segura, vamos dizer assim, porque esses documentos aí estão dando todas as garantias necessárias. E os nossos usuários, então, eles podem solicitar a exclusão dos dados da plataforma? Se isso pode ser feito, como que eles fazem? Eles entram em contato com a gente? Como que é esse processo? No aviso de privacidade, existe ali um campo que chama encarregado. Ali no encarregado tem um e-mail que o titular pode entrar em contato para fazer qualquer reivindicação em relação aos dados pessoais dele.
né? Então, se ele quiser alterar algum dado dele, ou se ele quiser excluir algum dado dele, e o buscativo escolar analisar, entender que é possível deletar aquele dado, que é possível modificar aquele dado, a solicitação do titular precisa ser atendida, tá? Se não for possível, vamos supor, ainda estamos utilizando esse dado por alguma razão aqui necessária da plataforma. O usuário precisa receber uma justificativa plausível por que a solicitação dele não foi atendida. Certo, Mariana. Então, assim, o município, ele terá que colher autorização das famílias, das crianças e adolescentes para inserir os respectivos dados na plataforma? Na verdade, assim, tá? O que acontece? O artigo 14 da LGPD, falando especificamente de crianças, né? Que até 12 anos incompletos pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, a lei, ela diz que praticamente, né? Uma das únicas formas para tratar os dados pessoais de menor seria através do consentimento. O que inviabiliza muita coisa. A gente sabe que na prática isso é impossível, ainda mais para o contexto da busca ativa escolar, né? Onde nós tratamos de questões sociais, né, de deserção escolar, enfim. Para estes casos, a gente se pauta no melhor interesse do menor, né, da criança, no melhor interesse da criança. Então, nesses casos de deserção escolar, às vezes investigação de abuso, coisas que não tem como você coletar o consentimento dos pais ou do responsável legal, o melhor interesse se sobrepõe ao consentimento. Então, obrigada, Mariana, pela presença. Basta que vocês acessem a plataforma da Buscativa Escolar, leiam e aceitem o novo termo. Muito obrigada por ajudar a gente a entender um pouquinho mais sobre essa lei tão complexa, né, Mariana? Obrigada, estou super à disposição aí para o que vocês precisarem.